Olá, querido irmão, amada irmã, que a paz do nosso Senhor Jesus esteja com você. Sejam bem-vindos ao nosso encontro diário para ouvirmos a poderosa palavra do Senhor, que o Espírito Santo nos dê o entendimento da palavra de hoje e nos direcione durante o nosso dia. Que Deus te abençoe sempre. A palavra de hoje, ela está em Lucas, capítulo 4, versículo 14 ao 22. Naquele tempo, Jesus voltou para a Galiléia com a força do Espírito, e sua fama espalhou-se por toda a redondeza. Ele ensinava nas suas sinagogas e todos o elogiavam. E veio à cidade de Nazaré, onde se tinha criado. Conforme seu costume, entrou na sinagoga no sábado e levantou-se para fazer a leitura. Deram-lhe o livro do profeta Isaías. Abrindo o livro, Jesus achou a passagem que está escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque ele me consagrou com unção para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para proclamar a libertação aos cativos e aos cegos a recuperação da vista, para libertar os oprimidos e para proclamar um ano da graça do Senhor. Depois fechou o livro, entregou-o ao ajudante e sentou-se. Todos os que estavam na sinagoga tinham os olhos fixos nele. Então começou a dizer-lhes: Hoje se cumpriu esta passagem da Escritura que acabastes de ouvir. A todos davam testemunho a seu respeito, admirados com as palavras cheias de encanto que saíam da sua boca. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, o Evangelho de hoje nos edifica, nos mostra mais uma vez o que devemos fazer. Vamos nos concentrar em duas partes da palavra de hoje. O Espírito do Senhor está sobre mim, e todos davam testemunho ao seu respeito, admirados com as palavras cheias de encanto que saíam da sua boca. Irmãos, todos nós somos agraciados pelo Espírito Santo, desde que queiramos assim. Ele nos capacita e nos direciona em nossa caminhada. É Ele que nos tira do pecado e nos impulsiona a ser mais de Deus. É Ele quem nos consola quando estamos abatidos. A Bíblia nos mostra em João 14,16: E eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. Então vamos refletir na segunda parte da palavra. Todos davam testemunho a seu respeito, admirados com as palavras cheias de encanto que saíam da sua boca. Como são as palavras que saem da nossa boca? São palavras de bênção ou de maldição? Querido irmão, amada irmã, as palavras têm poder para reerguer ou para derrubar. Será que estamos sendo instrumentos do Espírito Santo? Será que estamos deixando Ele conduzir as nossas vidas, as nossas palavras, as nossas ações? Precisamos ser luz na vida das pessoas e essas pessoas precisam ver Jesus em nós. Mas isso só acontece quando estamos em sintonia com Deus. Se você não tem esse costume, a partir de hoje, passe a ter. Consagre todo o seu dia, suas decisões, suas incertezas, seus medos, toda a sua vida ao Espírito Santo, que é Deus. Deus é formado pela Santíssima Trindade, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Sabe, irmãos, antes de eu trazer essa palavra para vocês, essa palavra diária, eu peço que o Espírito Santo me conduza, me capacite, que Ele fale por mim.
O Espírito Santo não habita em quem não acredita, mas ele atua em quem o deixa. Se você já aceitou Jesus como Senhor e Salvador de sua vida, ele já habita dentro de você. Peça a ele a força que você precisa e o direcionamento que você necessita. É algo invisível aos olhos do ser humano, mas que produz algo visível. Faça a experiência, você sentirá a paz que vem do próprio Deus e que excede qualquer entendimento. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Obrigada, Senhor, pela palavra de hoje, que essa palavra tenha despertado em nós o poder do seu Santo Espírito Paráclito. E que a cada dia o Espírito venha nos trazer a sua paz. Te desejo um abençoado dia, meu irmão e minha irmã, com a paz do nosso Senhor Jesus e o amor de Maria. Compartilhe essa palavra, anuncie o Santo Evangelho de Deus. Te aguardo amanhã, se o Senhor assim permitir. Deus abençoe.